história começou quando um relógio esquisito caiu no pulso dele, vem do lado infinito. Só que agora tem poderes, mas não vai usar pro bem. Pro bem. Esse relógio tem males que o contém. Oh, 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 oh. Em família, o que pode dar errado no meio da trilha? O que um relógio estava fazendo no espaço? Me aproximo para ver, tudo pode acontecer. Sente minha pele queimar, fogo aonde eu encostar. Se afaste, eu não estou no controle. Com meus olhos um desastre, esse poder me consome. Eu não posso evitar. O garoto não aguentou, não pôde controlar. Ele matou seu avô, tentando alertar. Pra que as pessoas não possam me ver, preciso me esconder. Não posso me perder. Não, não, não quero ver ninguém morrer. Eu sinto caos em minhas mãos. Esse relógio não é uma proteção. Ele não passa de uma maldição. Procurando a loucura, tô quase beirando. As vozes não param, eles me cercaram. Ativaram meu instinto predador. Entre viagens temporais, relógio defeituoso, seres anormais. Precisa ser parado, isso é um fato. Mas existe um porém: o garoto não é mau. Seu relógio tem sapiens celestial. Vai trazer destruição global. A culpa não é sua, sua família a morte não mereceu. Me diga que sou eu. União de bens pra poder fazer o bem. Esse mal não pode se espalhar. Não vamos deixar. Isso não adianta mais. O confronto se inicia. Vários bens lado a lado com apenas um ar. O garoto com o relógio amaldiçoado. Essa morte universal de ele que puta todo mundo. Vozes não param. Respostas e uma solução. Finalizando esse ciclo de maldição.